Os salários brasileiros são muito baixos, justamente por causa, entre outras razões, da legislação trabalhista. Aquelas pessoas que não estão interessadas no emprego na legislação trabalhista, tipicamente, o cidadão que é empregado, que está me ouvindo agora, que tem um emprego em qualquer lugar aí, certamente você não está feliz com o seu salário. Pode ser até que esteja um outro, a maioria dos senhores certamente acham que ganham pouco. Mas por que vocês ganham pouco? Vocês ganham pouco porque as organizações em geral precisam criar uma espécie de seguro contra a legislação trabalhista que consiste fundamentalmente numa redução da remuneração média. Então, você não percebe isso porque todos os empregadores fazem igual, porque estão todos eles sujeitos à mesma legislação. Quer dizer, se a legislação trabalhista não existisse na atual forma, se ela fosse diminuída a uma infinidade do que ela é, ou melhor, se fosse, como eu sempre tenho sugerido, se só se pudesse reclamar na justiça os últimos 3 meses, nada mais do que isso, ou seja, se houvesse uma possibilidade de tirar a legislação de cima dos patrões, as pressões sobre para aumento de salário teriam sucesso rapidamente, ou seja, o Brasil aumentaria muito a renda de cada um, na medida em que fosse possível se livrar desta espada de Damocles, que para o tempo todo sobre a cabeça de quem dá emprego. Ou seja, dar emprego no Brasil é uma atividade mais ou menos socialmente vista como sendo uma atividade criminosa. Bom, depois que você passou todos esses anos, desde o tempo de Getúlio Vargas. Getúlio Vargas assumiu o governo em 1930. De lá para cá, a partir de 40 e alguma coisa, você tem isso que nós chamamos de legislação trabalhista. Se depois de 60, 70 anos de criminalização de quem dá emprego, seria uma coisa muito assustadora e muito estranha que houvesse emprego farto, fosse fácil contratar uma pessoa, mas justamente acontece ao contrário, porque você já fez a pedagogia para o empresário deixar de ser burro. Então, uma coisa maravilhosa que possa existir hoje na vida de uma empresa é tentar se livrar das pessoas. Quanto mais máquina tiver, melhor. Quanto menor for a sua dependência de pessoas, é melhor, porque você não sabe qual será o comportamento induzido pelo ambiente antiempresarial que essas pessoas terão. Então, essa é a razão pela qual no Brasil ter um emprego é mau negócio. Você não ganha dinheiro tendo um emprego, porque o emprego no Brasil é um ato criminoso, criminalizado por quem? Pela esquerda, pelos intelectuais que são absolutamente contrários ao mundo empresarial e que conseguiram sucesso. Muito bem, na medida em que nós fomos criminalizando mais ainda, e agora só falta virem dizer que não tem emprego porque os empresários são os egoístas, não é isso? Quer dizer, agora o próximo argumento é assim, olha só, não tem emprego, o governo fez tudo o que podia para arrumar emprego, mas não tem emprego por quê? Porque os empresários são maus, então nós vamos obrigá-los agora a fazer qualquer coisa, como baixar o tempo da jornada de trabalho sem redução de emprego, ou vamos obrigar as empresas a terem uma quantidade X ou Y de funcionários de acordo com o seu faturamento, ou tentar fazer o que tentando fazer agora na tentativa de consertar essa medida provisória 232, que aumenta o imposto de renda das pessoas jurídicas prestadoras de serviço, dizendo o seguinte, que aquelas que tiverem X% do faturamento correspondente à folha de pagamento, essas não serão penalizadas. Olha, quer dizer, é pior, muito pior a emenda do que o soneto. Porque, no fundo, o que o governo está querendo fazer é obrigar as empresas a se colocar numa postura de absoluta subserviência a um funcionáriozinho do Ministério do Trabalho, por exemplo, que está profundamente convicto de que a empresa é uma entidade usurpadora de direitos, uma atividade delinquente. Com esse grau de desconfiança, esse grau absurdo de distorção da verdade, o Brasil nunca vai ser um lugar que tenha bons empregos. Essa aqui é a realidade nua e crua. Vamos continuar discutindo todos os anos, como sendo o mais importante problema nacional, se o salário mínimo é 310 ou 295. Vocês não acham uma coisa ridícula um país desse dar tanta atenção a uma coisa como o salário mínimo? É o cúmulo de preocupação com coisas minúsculas. E por que isso é assim? Por quê? Porque nós não conseguimos deixar as pessoas que querem fazer trabalhar. O mundo administrativo, o mundo legislativo, o mundo governamental é apenas uma,
um amontoado de obstáculos e de impedimentos, empecilhos, para que nada aconteça. E é assim que nós conseguimos ter uma economia que é 5% da economia americana. O Brasil tem a mesma área continental dos Estados Unidos. É um pouquinho mais novo. Tem um pouco menos de população. Eles devem ter alguma coisa como 50% a mais de população. No entanto, o PIB dos Estados Unidos é 20 vezes maior do que o nosso. Vocês não acham isso uma coisa surpreendente e extraordinária? Como é possível um país tão criativo como o nosso, com gente tão capaz de trabalhar, todo mundo trabalha aqui e se esforça. Como é possível que a gente não consiga ganhar dinheiro com a nossa criatividade e inteligência? E a razão pela qual nós não ganhamos dinheiro com criatividade e inteligência é que nós não temos a capacidade de aceitar a realidade de que um mérito é mais importante do que o favor, de que a sua competência, o seu talento deve ser mais bem remunerado do que as pessoas que você conhece. Porque nós achamos todos, no fundo, que o Estado deveria nos sustentar. E como nós não vamos nunca encontrar no Estado uma fórmula que gere riqueza e prosperidade, nós seremos uma sociedade que continuaremos invejando aqueles que deram certo. Como a nossa fórmula não funciona, nós ficaremos colocando a culpa naqueles que estão funcionando. E desse jeito o Brasil continuará sendo um país eco, o Brasil continuará sendo um país de renda muito mediana, um país que sempre estará muito aquém das suas potencialidades.